O senhor não me dá, não? Não. O senhor vai me dar pro bem ou pro mal? Porque eu tô aqui ou pra morrer ou pra viver. Aquela aqui, Moraes. Ei, petista! Vem pegar tua picanha! Vem! É mentira! Só tem abóbora! Vai-te embora! Deus é quem me manda, Deus é quem me comanda. E Jesus também. Amém, amém. E a mim também. Você é evangélica? Sou. É? De qual igreja? Católica. Janja, pelo amor de Deus, traz o Coldplay pra cá, por favor. Vou tentar. Por favor. Tava caçando minha gata. Achei o gato e achei a minha gata. Brasil, olá amigos, estamos começando mais uma live para vocês, diretamente aqui do canal Mito na TV. Hoje eu estou maravilhado, porque o nosso Bobô deu um show, meu irmão. Hoje foi show, hoje foi top das galáxias, e hoje eu quero mostrar nesse vídeo aqui. Mas para isso eu peço para você deixar o like, compartilhar esse vídeo máximo nas redes sociais e conferir se você já está inscrito no canal Mito na TV. Vamos dar o play e assistir agora, bora? Vamos assistir, menina, aqui no canal mais alegre do Nordeste. Segunda-feira agora, eu vou para Roma. Vai pro diabo que te carregue, não volta nunca mais. Olha o passarinho cantando, que coisa bonita. Onde é que você vê isso numa gravação do meu aniversário? Ei! Eu vim aí! Eu acho que o Bolsonaro, do governo Bolsonaro, repleto de bolsonaristas, do ex-presidente da República, no exército de Bolsonaro, do Bolsonaro. Mas o Bolsonaro, porque o Bolsonaro, se o Bolsonaro, desse o Bolsonaro, se o Bolsonaro, se o ex-presidente matou. Foi esse dia do Bolsonaro, Bolsonaro. Mas o bolsonarismo tá aí. Bolsonarismo tá aí. E o bolsonarismo. O Bolsonaro? E o Bolsonaro. E vou te dizer uma coisa. Bolsonaro. Permanece tem dinheiro no bolso. E o sudido que não tem dinheiro tem que ficar. Peraí, e os quê? O sudido. Eita, governadora boa, Fátima Bezerra. Olha como é que tá aqui a estrada do Encanto. O Encanto aqui pra... que já dá acesso ao Encanto pra São Miguel, olha. Mas a estrada não, o mato entrando pra dentro. Só passa um carro. Ei, velho, aqui o desmantelo tá feito. O governo do RN, é isso aí. Veio a verba e cadê? Tem ninguém trabalhando. Olha aqui, é o meu carro aqui entrando do mato, velho. Matheus. Se esconda não, meu filho. Segura o L. Uma foi a história. Se você... Eu tenho certeza absoluta que você gostou desse vídeo. Eu tenho certeza, menino, que tu gostou desse conteúdo, porque hoje tá, ó, tá show de bola. Então, se tu gostou, deixa o like, se inscreve no canal Mito na TV e compartilha, espatifando esse vídeo aí nas redes sociais. Compartilha nos grupos do WhatsApp, Telegram, Facebook, menino, espatifa aí no Brasil inteiro.
E eu vou deixar o restinho desse vídeo. Não sai não, tem o restinho desse vídeo aqui. E eu te digo, fica atento, que a qualquer momento nós vamos trazer outro vídeo pra tu, menino. Fica atento. Ô, menino bonitinho esse aqui. Nossa, presidente! Nossa, presidente! Só o presidente! Aí, ele aí. Vamos arranjar uma mesa pra ele. Faz um. Qual humildade? Vou agradecer também a minha mãe que tá aqui. E tem muito joelho dobrado da minha mãe em tudo que aconteceu na minha vida. E eu vou falar pra vocês uma coisa, não tem, que graças a Deus tô andando já, né, mãe? Depois de 3 cirurgias, não tem nada que valha mais do que a oração de mamãe. Eu me lembro que uma vez eu fui, tava no DENIT, tava acabando meu período no DENIT, eu, embora tivesse convite pra ficar lá, eu não queria ficar lá. E de repente abriu um concurso pra consultor legislativo pra ter uns deputados. 2 vagas só. Salário bom pra caramba. Digo, vou fazer. Mas eu não tive como fazer. Falei com a minha mãe, mãe, abriu um concurso pra caramba. Ela falou, então faz. Eu não vou fazer. Eu sou diretor-geral do DENIT, sou ordenador de despesa do DENIT. Trabalho 14 horas por dia, não tenho tempo pra me preparar. Não vou nem fazer, não tem como fazer. Aí a minha mãe disse, faz que você vai passar. Eu digo, mãe, como é que eu vou passar? Não tenho tempo pra estudar? Ela, Deus vai te abençoar. Digo, mãe, mas olha só, Deus é justo. Deus vai me abençoar, eu acredito nisso, mas vai abençoar também quem se esforçou mais, quem trabalhou mais, quem estudou mais. E eu não tenho tempo para estudar, então como é que eu vou passar? Ela falou, não, você não entende nada das coisas de Deus. Deus vai dar a bênção para quem se esforçou mais. Ela falou, a bênção de Deus não depende do seu merecimento. Depende da infinita misericórdia. Deus vai te abençoar não porque você merece. Deus vai te abençoar porque ele é misericordioso. E eu fiz o concurso, passei, o primeiro colocado dele.